Olá, gente, sejam bem-vindos aqui no meu canal JB. Estou aqui com bolso de. Bolso não, é espelho de bolso, né? Que eu já ia falar ao contrário. A gente continua aqui, que a gente entrou nessa. Eu ia falar janela. Esse espelho rosa aqui. E bora lá, vamos continuar o que vai acontecer aqui, né? A gente entrou no roxo e aconteceu. Todos os dançarinos morreram. Agora vamos ver o que vai acontecer, né? Não sei se é o mesmo, sei lá. O que aconteceu? Ai, não me diz. Nossa! Peraí. Adquiri um. Ah, eu tenho que pegar os pedaços. Dois cadáveres e uma poça de sangue, mesmo completamente rasgados. Suas mãos ainda seguram firmemente. Acho que é firmemente, né? Eu não sei se tá errado ou tá certo. Uma na outra. Eles estão de mãos dadas. Ah, vá! Sério, jura? Pera aí. Tá. Ai, caraca, que susto. Nossa Senhora. Eu tomei um susto que a janela tá aberta ali. Aí a cortina balançou por causa do vento. Eu pensei que era alguém passou na janela. E eu tô no segundo andar. Não sei por que que eu pensei que era alguém. Peraí, tem uma raposa dentro do piano. Eu ia falar de um espelho. Hoje eu tô, hein? Eita, ai, caraca, tô ficando com medo de vir aqui, hein? Deixa eu ver. Os membros dele saíram voando pelo ar e BAM! Tá, não dá pra ver isso aqui. Ai, a porta está fechada e eu assustei. Não sei por quê. Peraí. Tá, não dá pra ver. A porta está bem fechada. Deixa eu ver a boca. Foi um show incrível, senhorita. Você devia ter assistido. Na verdade, não, né? Um cadáver foi reduzido a uma poça de sangue e resto de estufado. Adquiriu pernas. Tá. Deixa eu ver o que é isso aqui. Tem um coelhinho aqui. O que é isso aqui? Tá, não sei o que que é. Uma das mãos deles voou em mim. Foi tão assustador. Opa, o que é isso aqui? Tá, não é nada. Opa! Nossa, peraí. Ele tá fazendo um barulho aqui porque. Enfim, a minha mãe. Você tá fazendo o quê? O que você tá fazendo? Mandioca e fez um barulho estranho aqui no quarto. Será que bugou, gente? Não é possível. Tem alguma coisa batendo aqui. Alguma coisa tá batendo e fechando, hein? Tá, eu acho que é do jogo. Um relógio alto está no canto da sala. Seus ponteiros permanecem se movendo como se estivesse com pressa. Tá, não tem nada pra cá. Acho que é no jogo mesmo que tá fazendo esse barulho. Tem alguma coisa estranha dentro. Não ouse me entregar para os guardas. Ah, tem alguém procurando por mim ali fora. Eu não sei. Acho que ela tava perguntando, não vi o ponto de interrogação, acho que tinha. E eu não vi, eu li tão rápido que eu nem vi. Preciso da sua ajuda. Estou desesperada. Você é a única que pode me ajudar. Certo. Preciso que vá lá fora e me diga o que está acontecendo. Pode fazer isso? Eu vou tentar. Ah, então é ela que tava batendo a porta. O que está esperando? Vai logo. Tá bom, senhorita?
Ai, caraca, que é isso? Não fique no nosso caminho, são ordens da rainha. Ah, tá. Eita, agora apareceu um soldado aqui. Ei, senhorito, o que está fazendo aqui? Eu estava. Uma garotinha como você, você não deveria estar andando por aí, um lugar como esse. Desculpa, só. Estamos procurando uma dançarina fugitiva. Você a viu? Não vê. Entendi. Por favor, não esqueça de nos informar se a encontrar. Ela é um sério perigo para este reino. Tudo bem. Pô, eu tinha que mentir, né? Porque senão eu ia morrer. Não fica no nosso caminho. Só. Tá. Tá. Mesma coisa. Mesma coisa. Ok. Agora eu tenho que conversar com ela, né? Peraí, deixa eu ler o cartaz. Deixa eu ver aqui. Uma dançarina muito perigosa está sendo procurada pelos guardas. Qualquer um que encontrá-la ganha dois piloritos de prêmio. Pilorito. Eu acho que eu falei errado, né? Vamos contar pra ela. Os guardas estão procurando por você lá fora, senhorita. Entendo. Pode abrir esse armário para mim? Ok. Te peguei. Você vai sair comigo agora. O que você está fazendo? Me larga. Eita, nós. Que confusão é essa? Ali está ela. Encontramos a assassina. Por favor, me solta. Silêncio. Essa garota é minha. Minha refém agora. Se atirar em mim, ela morre também. Nossa, parece os filmes de ação. Espere, por favor. É, parece que eu morri, né? Bom, ó, vamos lá de novo. Eu nem vou cortar porque é rapidinho, né? Bom, eu acho que eu tenho que. Eu sou obrigada. Poxa, mas a raposa parece tão boazinha, né? Mas como se diz, né? As aparências enganam. As pessoas podem parecer boazinha, mas não é. Algumas pessoas, né? Mas. Eu tenho que entregá-lo. Fazer o quê? Ah, eu tenho que pegar os negócios lá que eu peguei, né? Ela vai falar a mesma coisa. O que que aconteceu? Blá, blá, blá. Deixa eu pegar os pedacinhos aqui. Tá, não deu pra pegar. Ok. Tem que conversar com todo mundo aqui pra liberar, né? Ok, consegui pegar. Tem uma coisa aqui, não sei o que que é. Tá, agora sim, eu vou pra lá. Será que o cartaz muda alguma coisa? Ah, tá. Então eu deveria ter lido aqui, né? Opa. Ah, tá. Tá, ela vai falar a mesma coisa da raposa, tá. Agora eu vou ter que falar a verdade, né? Peraí, que eu acho que primeiro eu vou ter que salvar. Porque eu não quero fazer carta, né? Eu vou voltar e vou salvar. É um espelho sólido, eu não consigo voltar. Ah, tá de sacanagem, né? Bom, erro técnico. Eu vou conversar com o guarda. Aqui, não fique no nosso caminho, tá? Não é esse, é esse aqui. Ei, senhorita, o que você está fazendo aqui? Eu estava. Uma garotinha como você não deveria estar andando por um lugar como esse. Tá. Aí eu vou ter que falar que sim, eu vi. Você viu onde ela está? Onde ela está? Dentro do armário da sala de chá. Guardas, vocês ouviram? Por favor, não machuquem ela. Ah, não. Ah, ou se não vai.
Tá, e aí? Peraí. Ela é um ser perigo para este reino. Ok. Agora, acho que ela morreu, né? Pelo jeito, né? Aí está você, assassina. Sua traidora, porque me entregou? Eu nunca vou te perdoar. Nosso trabalho aqui está feito. Homens, vamos voltar. Informa a rainha Egliette da situação. Desculpe. Poxa, mas aí, né? O corpo distorcido de uma dançarina. Sangue ainda sai de vários buracos em seu peito. Eu não tive escolha. Adquiri um braço. Sinto muito mesmo. Olha, eu tô com uma mal, ah, sei lá, como é que fala? Tá, e agora? Tá, agora eu acho que eu tenho que voltar, né? Tem uma caveira aqui. Caveira não. Uma abóbora. Tá, não dá pra ver porque tá escuro. Será que agora dá pra voltar? Deixa eu ver aqui. Bem feito! É isso que você ganha. Ok. Voltar. Ah. Agora o próximo vai ser o azul, né? Parece que eu tô indo ordem certinho, né? Próximo azul. Deixa eu salvar aqui, né? Não, pera aí. Salvar não. Deixa eu colocar. Dar os pedaços aqui. Acho que eu vou deixar isso aqui um pouco. Aqui. Não. Agora a coelha. Tá, a coelha não achei, não. Tá, agora a próxima acho que é a coelha, né? Coelha não, coelho. É coelha, né? Ah, enfim. Bora lá. Vamos salvar aqui. Está salvo, feito. Agora vamos pro. Será que dá pra costurar? Deixa eu ver. Tá, não dá ainda. Então eu vou ter que ir ao azul e pegar mais pedaços do coelho e da raposa. Opa, peraí. Ah, tem que ser nesse lado. Tá. Entrar. Vamos ver o que que vai dar, né? Ok, vamos ver. Eu vou conversar primeiro com a abóbora. Deixa eu ver. Aproxime, garotinha. Venha, eu tenho um grande segredo para lhe contar. O que foi, senhor abóbora? Eu, na verdade, sou. Sim, uma abóbora. É verdade. É verdade. Ok, tá bom. Não ligue para aquele cara ali. Ele acha que é um comediante. Tá, eu percebi. Bora lá, vamos ver o que que eu tenho que. Ela que tá andando. O que está acontecendo aqui? Ei, você! Eita, nós tem um bicho diferente ali. É o que uma garota como você está fazendo aqui? Ah, ela tá perguntando. Não vê que uma investigação muito importante está acontecendo agora? Oh, desculpe, eu só estava. Bem, não importa. Diga, você sabe ler? Sim, eu sei. Ótimo. Pode ler essas charadas. Ah, não. Aqui para mim, eu não matei apenas um, mas sim oito em pares de dois. Nossa, sou péssima nisso. Bata palmas e conseguirá ver através. Esse detetive é bem burro e nunca verá a resposta. Beijos e abraços do melhor e mais incrível dançarino. O que foi isso? Quem escreveu essa charada? Você leu errado, garota atrevida. Não, eu li exatamente o que estava escrito aqui. Quer saber? Eu não tenho mais o que fazer do que ficar brincando de detetive. Guardas, executem os dois. Eu quero ir para casa. Não, espere! Ai, meu Deus, matar.
Muito bem, guardas. Nosso trabalho aqui acabou. E você, minha cara, pode ficar com isso. Adquiriu um saco. Ensanguentado. Foi um trabalho bem feito, né? Caramba! Tá, eles não falam comigo. Tem umas mofadas aqui, deixa eu ver. Talvez agora eu possa me inscrever para virar a próxima pessoa favorita da rainha. Deixa eu ver essa. Opa, esse negócio aqui me atrapalha. Tá. No chão, o casal está em meio a poça de sangue, né? Com seus rostos completamente irreconhecíveis. Ok, eu tenho que pegar alguns pedaços aqui. Tá, mesma coisa. Tem que chegar perto deles. Tá. Apenas cabeças dos dois dançarinos e restou no meio de uma um monte de algodão ensanguentado. Tudo que restou foi uma poça. Tá, mesma coisa. Não toque nada para não atrapalhar a investigação. Ok. Eu estava dormindo quando tudo aconteceu. Droga! Quem você acha que foi? Certeza que foi o senhor coelho e a senhora. Ah, não, o senhor coelho e a si... Ah, a senhora raposa, né? Eles não fariam algo assim. Deixa eu ver se dá pra entrar aquela porta ali. Tá, tá trancado. Tá trancada. Deixa eu conversar com essa abóbora. Com certeza não fui eu. Realmente eu não gosto desse detetive. Ele não é meio imbecil? Tá, né? Tá trancado. Ainda não consigo ver. Tá. Agora, bora lá, né? Acho que agora finalizei, né? E agora vamos entrar no espelho. E vamos ver. Nossa, já tá ficando de noite, caramba. Agora vamos entregar, né? Deixa eu salvar primeiro, porque não quero fazer caca. Deixa eu. Opa, não é aqui, é aqui. Aqui. Ok, agora eu posso entregar as coisas pra ele. Ele parece meio triste. Ah, não se preocupe, tá. Deixa eu ver o que que é isso aqui. Adquiriu dois braços. Ok, agora dá pra. Estamos te dando muito trabalho, senhorita. Não sei como agradecer. Não se preocupe, senhor Coelho. Eu definitivamente salvarei vocês dois. Obrigado, senhorita. Tá, ainda não deu certo. Acho que eu vou deixar um pouco, deixar as partes do corpo. Melhor costurar o senhor coelho primeiro. Ok. Agora eu tenho que costurar, salvar de novo, né? Porque, né? Porque eu já fiz tudo para não repetir. Ainda bem que não tem muitas charadas, né? Pensei que eu tinha que fazer a charada de novo. Vou dar uma travada aqui. Acho que eu peguei membros suficientes para você e para a senhorita Raposa. Provavelmente já posso consertar vocês com eles. Ah, te demos tanto trabalho com isso, senhorita. Não, ah, tá. Só estou feliz em ajudar vocês. Você sabe costurar? Sim, eu sei. Pode, por favor, nos costurar? É, quero muito me reunir com a senhorita Raposa. Claro, preciso apenas procurar algo para costurar vocês. Tá, mas aí eu tenho. Que é, no caso, agulha e linhas. Eu vou te costurar primeiro. Por favor, faça, senhorita. Vamos ver. Prontinho. Consegue se mover?
Com certeza eu consigo. Isso é um alívio. Estou tão feliz. Vamos costurar a senhora raposa agora. Sim. Tá. Ah, ele tá me seguindo. Vamos. Tá. Ok. Senhor, deixa eu salvar primeiro. Agora vamos costurar a raposa que ele tá esperando aqui. Costurar a senhora raposa. Vamos ver. Será que ela vai acordar agora? Senhor Coelho? Senhorita Raposa, estou tão feliz que esteja bem. Que ótimo! Obrigada, senhorita. Te devemos tantos agradecimentos. De nada. É, fico feliz que possam dançar de novo. Peraí. Será que é essa raposa aí que me matou? Aqui, fique com isso. Está comigo desde o dia que rasgaram nossos corpos. Adquiriu uma chave especial. Esta é a chave para o teatro. Tenho certeza que será útil. Muito obrigado, Coelho. Agora, senhorita Raposa, você me concede esta dança? Sim. Porque estou tão feliz que pude ajudar eles, né, os dois, né? É porque, gente, que assim, aquele espelho lá parece que vai acontecer, né? E eu acho que é ela que me matou, eu acho. Acho que é ela, né? Porque ela tava com o vestido vermelho. Não sei se era laranja ou vermelho, amarelo. Mas enfim, com certeza essa porta aqui é o que tava trancada lá. Mas eu vou ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa bastante like, se inscreve aqui no meu canal. Não esquece de adicionar o sininho para receber todas as notificações aqui embaixo. Tá bom, gente? E aqui na descrição. Eu falei aqui embaixo, na verdade é o sininho, né? Aqui na descrição, aqui embaixo tem o meu Face lá, mostrar a vida aqui no Japão. Vai lá, curte, compartilhe com seus amigos e comente lá e comente aqui, tá bom? E também na descrição tem também o TikTok que eu mostro meu hamster, né? O Todinho, que ele faz umas coisas fofura dele, né? E também comente lá e dá umas curtidas lá, compartilhe com seus amigos também, tá bom, gente? Então é isso, fui, até a próxima!